Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included no nosso desafio do Limo e estamos começando a ter um problema com a alga, né? Aquela quantidade imensa de alga que a gente tinha já não tem mais, né? Aí eu tenho duas opções: ou continuar pegando alga do mapa, que ainda tem muita, né? Dá pra ver aqui que tem muita alga ainda disponível, mas eu vou precisar de qualquer maneira para continuar produzindo terra, né? Senão. Terra poluída, no caso, né, para produzir terra. Então, vamos lá, deixa eu pensar aqui. Eu vou ter que fazer aqui o sistema de geração de oxigênio para a base. Eu preciso de pelo menos duas células eletrolíticas para sustentar a base, já que eu não vou usar os trajes. E essa célula eletrolítica, a nova, ela. Nova não, né? A do mod. Ela sai a 70 graus, ela não sai a 60, tá? Ela sai 10 graus mais quente. Deixa eu ver. Vamos desenvolver esse sistema. Acho que é aqui, ó, perto dessa água fria aqui. Próximo dessa água fria aqui fica legal. Quanto eu tenho de ouro? Eu tenho 2 toneladas de ouro. Eu tô produzindo sem parar, né? Vou colocar aqui ouro no infinito. Produção de ouro no infinito. Eu já tenho acesso ao petróleo. Mas tá ruim de descer lá no momento, que ainda tem muito dióxido de carbono aqui. Precisaria dar uma removida nesse dióxido de carbono aqui para esse oxigênio descer. Mas antes de mais nada, eu preciso. 2, 4, 6, 8, 10, 11. É isso mesmo. Eu colocar um vaso de teto. Eu não pesquisei ainda, eu fico com 12. O que que eu tô pesquisando? Ah, eu tô precisando da parte da medicina. Tá, vamos fazer aqui alguma coisa aqui para produção de oxigênio. Agora eu não sei se eu faço realmente do lado de fora ou se eu faço um pouco mais para dentro. Acho que eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer aqui, as duplicantes conseguem passar aqui por baixo. Fazer aqui, ó. Remover essa área aqui. E a alga vai que vai, né? Caso faltar, a gente vai cavando assim, ó. Vai só pegando a alga, só. Não. A alga não vai faltar, não. Pelo menos. Opa, já tô aqui já. Deixa eu ver o que eu vou aprontar aqui. Eu vou fazer uma célula eletrolítica. Mais ou menos. Uma não, né? Duas. Fazer mais ou menos aqui, ó. É, aqui tá bom. Dois de altura. Um esvaziadorzinho. É, acabou minha terra poluída de vez mesmo. Zerou. Putz, mandei a alga lá pra baixo, né? Caramba. Pacu ali vivendo no petróleo, muito bom. Por enquanto só posso ficar com 11 duplicantes mesmo, não tenho como aumentar no momento o meu refeitório. Talvez eu vou mudar de lugar depois dessa parte aqui, ó. Essa produção aqui eu vou mudar de lugar. Fazer essa área aqui. Aqui vai ter uma bomba. Fazer aqui um. Eita, eu não pesquisei o gerador ainda hidrogênio, mano. Olha a besteira que eu tô fazendo. Regulação de energia. Começar a produzir por enquanto e ir armazenando esse hidrogênio até eu ter a pesquisa. Vai ter que ser na rodinha de hamster mesmo. Aqui uma água poluída.
Eu vou deixar mais ou menos com. Vou colocar aqui, ó. Essa sala aqui, mais ou menos. Que essa água poluída espalhe pra cá, mano. Tem pouca água poluída aí. Ah, tem outro gás ali dentro, por isso que não tá espalhando. Aí, espalhou. Agora é água. Eu quero saber se aquele dispositivo, o Liquid Warp, ele fica. Submerso, né? Ele fica inundado. Quanto de água deu aqui? 33, mais uma garrafa, eu acho. Não, aí vai ficar. Não, não, chega. Chega. Aí, pô, já deu. Aqui vai ficar um gerador. Já começou a pesquisa, acho que nem. É, nem começou, mano. Vai faltar terra. Opa. Acho que eu vou ter que ir atrás de alga mesmo pra alimentar esses pacus aqui, viu, mano? O que é pacu? Você tá maluco, mano. Fazer uma bomba aqui. Mais ou menos. Essa altura aqui, ó. A água tá entupida de germe. Tem que colocar na saída lá da produção planta, né? Saída do oxigênio, tem que colocar umas plantas. Eu não fui atrás de wolframita ainda, né? Tem wolframito? Não tenho nada de wolframito aqui dentro. Tem um pouco ali, ó. Será que eles conseguem ir lá? Fazer a água descer mais ainda. É um fio só, não dá para grudar dois. Eu precisaria da pesquisa do outro fio, então vai ter que ser separado esse aqui. 480 mais 480, esses dois aqui. Puxa a água para lá. Eu vou puxar dois tubos por um só. Vou fazer isso aqui, ó. Até aqui.
Na verdade, eu não tenho outro tubo por enquanto, né? Vai ter que ser esse aqui mesmo. Depois eu troco. Quanto mais eu passar na água aqui, mais tempo vai demorar pra dentro da água para esquentar, porque senão eu vou me dar mal. Preciso começar essa produção de oxigênio. Por enquanto, só no meio da base. É aqui. Saída de ar. Vai manter a base oxigenada. É, tô zerado de terra mesmo. Zerado, zerado, zerado. Enquanto eu não voltar a alimentar esses bichos aqui. Pelo menos uma célula. 400 vai dar 800, 960. Mas aí tem a bomba junto, aí o fio não aguenta. Então, para essa outra bomba aqui, eu preciso de outra fonte de energia. Vou colocar uma bateria inteligente aqui. Para começar o sistema, tem que ser assim. Pegou terra poluída. Tá começando a aparecer terra poluída agora. Eu tava sem acesso, isso sim. Aí tem 300 kg de terra poluída, pô. Talvez tenha mais aqui, ó, que eu tô sem acesso. Aqui também deve ter terra poluída. Aqui, ó, tem uma. Ah, não. É 1 kg. É 1 kg. Eu ia falar uma tonelada. É 1 kg. Tá bicho exagerado. Fazer esse sistema de oxigênio quanto antes. Comida tá tranquilão. Tem banheiro já, já tem tudo no esquema. Eu preciso fazer. Caramba, já encheu aqui já, mano, esse reservatório de líquido que eu coloquei aqui. Eu achei que ia demorar um pouco mais. Esse tubo aqui é de rocha sedimentar, é o mais termorreativo que eu tenho no momento. Onde tá indo minha terra? Aqui, 30 kg de terra. Vou colocar um removedor de cloro aqui, ó. Estou fazendo cal, mano. Estou fazendo muito cal. Carne. Casca de ovo. Nossa, tem um monte de casca de ovo aqui. Mais carne. Eita, quanto eu tenho de carne já? Ué,
3.200 só? Tá acontecendo? Estranho. Aí, começou a pesquisa. Regulação de energia avançada. Vou fazer a porcaria do gerador. Eles pararam de vir aqui. Começar a ver essa parte aqui do petróleo. Preciso remover esse dióxido de carbono aqui, mano. Remover esse dióxido de carbono. Tem que fazer isso aqui, não vai ter jeito não. Puxar um cano aqui. Vai ter que ser a de abaixo, né? Senão vai esquentar tudo isso aqui. 88 graus. Tem que ser adiabático, não tem jeito. Acabou a rocha ígnea. Também é só para tirar esse dióxido de carbono. Deixa eu ver de energia lá, né? Eu com 200 toneladas de amálgama de ouro. Toneladas de amálgama de ouro. É muito ouro. Estão com medo de construir aqui dentro da. Não tô entendendo não o que tá acontecendo aqui. Tá quase tudo pronto. Falta a bateria. Quatro de pesquisa, beleza. Quero talvez começar a produzir plástico já. Eles estão comendo pão apimentado já, mano. Olha a folga desses malucos. Duas toneladas de alga. Deixa assim por enquanto. Mas estão pegando as cascas de ovo ainda, mano. Talvez um poste de bombeiro aqui me ajude. Toda aquela carne que tava sobrando, eu não tava pegando. Esse era o problema. Vou achar a prioridade da churrasqueira. Ó, já construiu aqui, ó. Então, vamos acelerar logo essa parte aqui. E depois a gente acelera a parte do. Aí não, né, mano? Aí vocês estão zoando o barraco. Acelerar logo essa parte aqui. Bateria.
Essa aí é para ser usada. Tá baixando a quantidade de germes, estava com 20 mil. Hipotermia, até umas horas eles vão pegar aqui, né? O problema é deles ficar doente, ficar com hipotermia, que aumenta a chance deles pegar pulmão de lima e vira um inferno. Ó, seis hipotermia já. Ó, o João subindo pelo poste, ó. Ó, o nível da habilidade da criança. Por que que ele tá subindo pelo poste? Alguém me explica. Aí, pronto. Pronto, vão começar a subir pelo poste agora todo mundo. Ah, tá, é porque não tem escada ali onde eles foram. Todo mundo subindo pelo poste. Eles têm que trocar o local, mano. Eita, o que aconteceu aqui? Tá acontecendo? Ai, estão mijando na água. Não tem problema, essa água aqui tá toda zoada já. Só tem que tomar cuidado pra. Sufocando, já vai respirar e pra morrendo de fome. Enquanto tiver fazendo uma bagunça, essas coisas, não tem problema. Vamos lá, gente. Não vai morrer ninguém sufocado aí, não. Só falta aqui, ó. Nem precisa, vai. Pronto. Resolvido o problema. Eita. Ficar de olho nesses caras aqui, viu, mano? Deixa eu ativar de novo esse bagulho aqui. Prioridade 9 nesse aqui. Já tá. E encher a bateria quando tiver a 10%. Ah, mano, você tá zoando. Por que que você tá subindo por aí? Exausto? É doido, mano. Vai morrer se você dormir aí. Você tá exausto, mano? Por que que você não foi pra cama? Ah, não. Aí você tá de sacanagem. Tem que dormir, pô. Por que que ele não tá indo pra cama? Aí você pode dormir de boa. Beleza, aí tem oxigênio. É o Drequinho mesmo. Vamos acelerar agora a parte aqui do de tirar esse dióxido de carbono. Isso vai fazer a gente descer já lá para a parte do petróleo. Como é que tá a temperatura disso aqui, mano? Eu vou ter que misturar esse gelo. Primeiro eu tenho que fazer descer esse dióxido de carbono. Aí eu vou misturar esse gelo aqui com esse petróleo para que ficar um ambiente agradável para os duplicantes para eles poderem trabalhar. Porque com essa temperatura aqui eu não posso não ficar indo, vindo aqui, ó. Nem ferrando eu posso entrar aqui desse jeito. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que abrir essa área aqui, ó. Na verdade, até aqui só, né? Tem que abrir essa área aqui e começar a trazer esse gelo pra cá. Pessoal, tudo dormindo fora do. Vou colocar 3 horários de soneca. Acho que não tá dando tempo deles chegar na cama. Ou foi porque eu usei prioridade 10 lá durante muito tempo, né?
Pode ser isso também. Deixa eu ver se tem alguém se matando aqui. É o Hemerson ainda, mano. Ele tá tentando pegar essa carne. E o poste tá me atrapalhando. Eu não sei por quê, mas dentro da água poluída eles estão subindo pelo poste. Vou ter que tirar o poste daqui, mano. Olha lá, eles estão subindo pelo poste. Não vai saber o que que passa na cabeça desses duplicantes. Uma tonelada de alga. Como é que tá aqui a temperatura disso aqui? Opa, 17 graus, aí sim. Eles não vão conseguir manter, né? Eles não vão conseguir manter isso aqui pelo lado de dentro. Tem que passar essas rodinhas pro lado de fora. Pelo menos até eu terminar a pesquisa. 12. Caramba, não falta tanto assim, mano. Será que eu tô zerado agora mesmo de terra poluída? Melhor maneira agora seria eu pegar essa água aqui e começar a converter ela para transformar areia em terra poluída. Começar a converter água poluída para água potável. E aí eu teria que ter outra bomba, outro sistema. Vou remover essas escadas aqui para fazer outro sistema aqui. Olha lá, porque ali dentro ali eles não vão conseguir respirar não. Passar pra cá, senão vai parar minha produção de oxigênio. Como é que tá aqui? Vou mover essa área aqui. Aí aqui eu vou fazer um sistema separado para filtrar essa água. E na verdade eu já poderia até. É que se eu abrir aqui vai dar ruim, né? Manter essa altura aqui, ó. É aqui, ó, por que não? E abrir essa área. Agora eles resolveram dormir. Tem que todo mundo acordar. Aí todo mundo tá trabalhando agora. Vamos dar um prioridade 10 aqui. Esses dois aqui eu já vou desconstruir. Cabeção também, né? Colocar as rodas no lugar onde só vai ter hidrogênio. Também é isso. Inteligência. Nível Master. Pronto, agora tem oxigênio. Tá saindo um friozinho aqui, então tá bom. E eu vou ter que começar a converter essa água poluída, fria, em água potável fria também, jogando pra cá de volta, porque. Senão vai dar ruim, né? Aqui eu vou usar dois filtros. É, qual que é o problema aqui? O problema vai ser voltar essa água pra lá, né? Vou colocar os dois assim. Peraí. Refinar, filtro d'água. Preciso começar a fazer agora terra poluída através de areia. Um assim. Assim é mais fácil, né? Apesar que eu tenho a ponte dupla. É verdade, eu tenho a ponte dupla. Pera aí.
Mano, vocês são teimosos demais, velho. Tô muito teimoso. Tem que desconstruir esse bagulho aqui logo que eu. Me dá nos nervos isso aqui, mano. Pera aí, vamos usar aqui a ponte dupla. Vou colocar um filtro aqui. E outro aqui. Por que que eu tô preocupado com isso, mano? Se eu vou, posso só jogar pra cá, pra esse cano aqui de cima? Também eu sou burro demais, né, mano? O cano tá aqui já, ó. Ué, desceu tudo isso, minha água? É, aqui falta oxigênio. Vai demorar um pouquinho essa parte aqui para eles construírem mesmo. Continuar aqui minha produção de. Ó, já tá em 14 já. Tá na metade a pesquisa. Caramba, desceu tudo isso. Ó, nasceu um ovo aqui de pacu tropical no meio dessa bagunça. Bom, beleza. Por enquanto tá bom. Já começamos a produzir o oxigênio necessário para a base. Já tá indo para lá o oxigênio friozinho já. Já tá começando até a melhorar aqui a temperatura já. Ó. Tá chegando aqui a 30 graus porque ele tá perdendo temperatura no meio desse caminho aqui, né? Mas aí ele vai. Aos poucos ele vai soltando essa temperatura aqui, ó. Que já tá quente pra caramba, 57 graus, ó. Tomar cuidado. Beleza, é isso então. Aí no próximo episódio a gente já começa a ver essa parte da produção de terra poluída através da filtragem, né? Usando areia, transformando areia, ó. Tem mais areia aqui, ó. Transformando areia em terra poluída. Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.